Que? Tem uma pump azul, mano. What? E aí, pessoal, aqui é o Virtão. Eu vou mostrar pra vocês aí a pump azul que tá no game. Eu me assustei quando eu vi ela pela primeira vez. No fim, fui pesquisar, não alterou o dano nem nada. Eles só ajustaram a questão de raridade mesmo. A pump que era normal agora é a verde. E a que era verde agora é azul. Mas vamos deixar essa gameplay aí, que foi minha primeira partida nesse novo patch. Por favor, vem. Não foi dessa vez não. Vamos correr pro prédio da frente que tem que estar lá. Se não tiver, deu Coreia. Tem baú lá em cima. Vamos torcer que tem. Tem baú lá na frente. Nada ainda. Vamos ver se tem ali em Prison Park alguma coisa. Now you're gone. Silenciosa cidade, já tá 2-1 ali no campo. Olha, disseram os caras que só ia ter em baú e supply drop, então nem vou tentar procurar muito nas casas. A Boogie Boogie tá de volta. Se mudaram alguma coisa nela. Não dá muita informação. Mais um desse. Alright. Dá uma olhada naquela casa verde lá atrás. Tá difícil. Não tem nada aqui, né? Tá feia a coisa, hein, ô Batista? Aquele telhado lá diz que tem alguém aqui. Mas vamos ver cadê essa pessoa. Deixa eu lutear nessa casa. Tem baú aqui dentro? Vamos ver. Nada. Quem ousa tirar? Tem outro baú aqui? Ou não? Acho que não. Tem um. Esse aqui vai ter a bazuca. Tô sentindo. Ué.
Tá me dando uma dor de barriga, Jonas. Ah, tá mais preciso agora, essa porcaria. Por favor, que tu tenha a bazuca nova. Não tem. Esse cara não luteou direito. A SC4 não rola, né? Será que o zoom funciona? Eu tô achando o minimapa bem menor agora. Ou o nome da cidade está menor. O nome da cidade, eu acho. Mesma coisa. Só o nome da cidade mesmo tá menor. Em cima desse negócio tem um barro, vamos ver se eu acho alguma coisa interessante pra sonhar agora. Quero ser feliz também. Calma, guys, eu só quero meu baúzinho. Aqui, mano, deu passo de batalha já? Tá, hack. Ah, olha ali. Símbolozinho da lhama. Ah, ficou mais estético. Cadê o nosso friend? Despertador, mano. Bom dia. Bem 10 você, né? Que? Tem uma pump azul, man. What? Agora a pump verde é a pump azul. Interessante.
Ah, trolei. Devia ter pego uma vida ali, mano. Tenho fogueira pelo menos. Ai, se eu chegar sangrando. Jumper? Não. Não vou nem parar pra recarregar a arma pra não tomar esse. Ele fica um pouco lento quando carrega a arma. Mas pelo menos quando o gás chega ele te avisa, ó. Qual é a linha mais próxima pra você sair do gás, a linha azul. Meu amigo, não vai dar. Dez segundos. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco. Meu Deus. Quase tive um ataque cardíaco. Falar que não tá virado pra lua hoje, mentiu. Que isso, Joe? Caramba, a galera tá que tá hoje, hein? Meu amigo. Ó, lança Páscoa aqui, vamos testar essa bodega. Olha lá. Muito massa. Ai meu Deus, corre. Não precisava usar minha fogueira, mano. Ninguém tem jumper aqui? Não. Cara, eu vou chegar a construir uma P de uma base, tá ligado? Porque... eu só queria testar o míssil, tá ligado? Tá ligado? Dar aquela curada e ir pra cima agora. Vem lá, casinha.
Pauzão lá no meio. Como é que tá? Cara, tem muita moita aqui, tá ligado? Certamente o cara vai estar numa dessas moitas. Aham, tem um cara lá. Acho que alguém tá precisando do modo. Do modo snipers. A gente achou um aqui, nada, então... Hashtag partiu. Só se frou agora, é isso? Que é isso? What the heck, man? Ah, isso aí é lag do servidor. Deus, os últimos dois. Fazer o que eu fiz, rapaz.